Livre para todos os públicos. Depois de 12 anos de governos neoliberais, Luiz Inácio Lula da Silva, retirante nordestino, ex-metalúrgico e sindicalista, é eleito presidente do Brasil. E ele encontrou um país literalmente quebrado. O desemprego era altíssimo. 70% das empresas e indústrias nacionais tinham sido vendidas. Os sindicatos e os movimentos sociais tinham sofrido duras quedas. Foram penalizados, criminalizados e colocados como coadjuvantes na condução da história política brasileira. Todos aqueles que nos últimos 500 anos tinham sido massacrados, humilhados e colocados à margem da sociedade, à margem da economia, tinham fome de reformas. Reforma agrária, reforma urbana, reforma tributária, reforma política, reforma da mídia. Tinham fome, muita fome de distribuição de renda. Era a chance do país deixar de ser uma colônia e sair do seu estado mórbido de subdesenvolvimento. A esquerda queria um país soberano. A burguesia, o empresariado, industriais, donos dos grandes latifúndios e a classe política tradicional sabiam disso. E por isso tinham medo, com certeza. E estavam dispostos a colocar todos os recursos necessários para impedir um projeto que transformasse profundamente a sociedade brasileira. Mas também estavam cansados da política neoliberal e a terrível crise que assolava o país. Alguns setores conservadores consideraram, por fim, apoiar a candidatura de Lula. Em resposta a essa possibilidade, Lula apresentou a Carta aos Brasileiros. Será necessária uma lúcida e criteriosa transição entre o que temos hoje e aquilo que a sociedade reivindica. O novo modelo não poderá ser produto de decisões unilaterais do governo, tal como ocorre hoje, nem será implantada por decreto de modo voluntarista. Será fruto de uma ampla negociação nacional, que deve conduzir a uma autêntica aliança pelo país, a um novo contrato social capaz de assegurar o crescimento com estabilidade. Lula prometeu que todos ganhariam, pobres e ricos, e com isso ganhou o apoio de alguns setores da burguesia nacional. E é essa história que eu vou contar nesse episódio. Mas esperem um pouco, porque irei falar disso um pouco mais pra frente. Antes, temos que fazer uma viagem juntos. Para entender o que aconteceu no Brasil nesse momento, teremos que ir bem longe mesmo. Mais precisamente, para a China. Em 99, nós temos a desvalorização da moeda. Então, torna um pouco mais atrativo o Brasil voltar a produzir e exportar.
Esse movimento ocorrido em 99, não é? Ele, de certa maneira, se combina com o avanço do crescimento chinês. E a economia chinesa, ela, na verdade, é muito dependente de recursos naturais. Então, para dar sustentação a esse ciclo de expansão, ela passa a comprar produtos primários de recursos naturais de vários países, entre eles o Brasil, mas não somente o Brasil. O Brasil passou a ter mais espaço para vender seus produtos primários e, ao mesmo tempo, receber um bom retorno, porque também o preço desses produtos subiu muito, né? Então, isso melhorou a condição de inserção do Brasil no mundo e, nesse sentido, o presidente Lula inicia o seu governo já com esse ativo importante que é a presença crescente dos nossos produtos primários no mercado internacional. Além disso, o neoliberalismo, que tinha sido praticado em quase toda a América Latina nas décadas de 80 e 90, tinha trazido mais desemprego do que desenvolvimento. 1999 é a vitória do Chávez na Venezuela. Depois vem o Lula, vem o Evo Morales na Bolívia, o Rafael Correa no Equador. Ou seja, o modelo econômico capitalista neoliberal começou a fazer água. Ele não entregou o crescimento e a riqueza que tanto propôs, e ele passou a ser crescentemente contestado. Então é um novo cenário na América Latina, cenário de desgaste da ideologia neoliberal, cenário de desgaste do modelo capitalista, do modelo econômico capitalista neoliberal. E o que Lula fez? O Brasil acumula saldos comerciais importantes e que vai ser utilizado de forma muito inteligente pelo governo, que foi justamente pagar a dívida externa. Quer dizer, o Brasil se tornou um país credor e não mais devedor do Fundo Monetário Internacional, depois de ter quebrado várias vezes no governo Fernando Henrique, e ao mesmo tempo fortalecendo o mercado interno através, não é, de políticas de demanda, de estímulo à demanda, e basicamente com um programa de distribuição de renda para os segmentos mais pauperizados, que até então não eram participantes do mercado interno, eram participantes marginais e passaram a ter acesso a bens inimagináveis, desde a casa própria, com programas que foram sendo introduzidos, à compra de bens de móvel unitário, né, como automóvel, geladeira e assim por diante. Em outras palavras, o governo Lula aproveitou um cenário internacional favorável, onde o país passou a vender muito e, consequentemente, ganhar muito dinheiro para fortalecer o mercado interno. Isso foi o começo de uma mudança por muito tempo esperada, uma vez que aqueceu a economia e gerou empregos. Da mesma forma, isso também gerou polêmica. A primeira delas dizia respeito à própria composição do governo. Quando o Lula ganhou as eleições, era natural que ele levasse com o seu governo, né, um conjunto de quadros com os quais o Lula sempre conviveu e militou. Ganhando eleição para o Ministério do Trabalho, ele não poderia chamar o Delfim Neto. Este processo, digamos assim, levou a que uma parte grande da militância do novo sindicalismo cutista, ou do novo sindicalismo de São Bernardo, dos bancários, de tantos outros sindicatos, fossem para o aparelho de Estado. Houve, sim, uma participação muito grande de sindicalistas, uma participação significativa de sindicalistas em postos e cargos nas empresas estatais, nos ministérios, no governo federal. Começamos mal, dizia a burguesia. Os meios de comunicação bradavam em seus jornais, revistas e noticiários que Lula tinha criado um cabide de empregos para seus pares. Os sindicalistas invadiriam o poder. Essa gentalha pobre, mal educada e mestiça.
mas vem. A música brasileira com o que há de melhor em gênero e ritmo. Deixei embaixo do rádio uma nota de 50. Racismo, preconceito e discriminação em geral. Uma burrice coletiva sem explicação. E uma conversa pra lá de animada com Diogo Nogueira, um ícone da nova geração. É muita responsabilidade, não é? Samba na Gamboa, hoje às 10 da noite, aqui na TVT. Houve um cálculo feito pelo jornal Estado de São Paulo que chegou a contabilizar 1.200 sindicalistas ou ex-sindicalistas ocupando cargos, não é? Ninguém se espanta de ver empresários ocupando cargos do Estado. Ninguém se espanta de ver advogados, essas figuras e profissões da classe média ocupando cargos do Estado, instituições, associações dos mais variados tipos, dirigentes dessas associações ocupando cargos de Estado. Qual é o problema de sindicalista ocupar cargo no Estado? Por acaso o Estado é propriedade privada de um setor da sociedade, de modo que só esse setor pode preencher cargos de Estado? Aparentemente, a burguesia achava que sim. Não há nada a ser dito no que diz respeito à ilegitimidade de sindicalistas ocuparem cargo de Estado. Isso é uma crítica conservadora, de uma mentalidade muito tacanha. Isso se deve, então, ainda um pouco à mentalidade de fazendeiro de café do Brasil, que acha que sindicalista não pode ocupar cargo de Estado. É aquele Brasil arcaico, né? Atrasado, que tem um discurso da modernidade, mas é o que há de mais atrasado na sociedade brasileira. Porém, a esquerda também fez críticas duras à composição do governo. Uma delas era sobre a cooptação feita pelo Estado aos sindicalistas. Essa direção que foi para o governo do PT, ocorreu com ela um processo difícil, que é complicado de explicar aqui, mas que é real. Você ascende alguns degraus da hierarquia social, entendeu? Não é que você atravessa o Rubicão, você ascende alguns degraus. E o lado de cima é bom, é melhor, entende? É diferente você trabalhar numa fábrica de você trabalhar num ministério com secretária, com carro, com recursos, com salários altos. Você aceita ser membro de um conselho consultivo de uma estatal, que você se reúne uma vez por mês, ou de uma ex-estatal, e ganha 20, 30 mil por mês para participar de uma reunião, entende? Agora, como é que você vai para a Vale do Rio Doce, que deixou de ser Vale do Rio Doce, tornou-se sócio Vale, essa empresa destrutiva, e você vai chegar lá e vai dizer pela comunização da Vale. Não dá para propor isso. A crítica de esquerda que diz o seguinte: ao ocuparem cargos e postos no Estado, os sindicalistas foram cooptados e passaram a apoiar incondicionalmente o governo. Outra crítica dura, feita até por sindicalistas, dizia respeito às lacunas deixadas nos sindicatos. A ascensão de um partido de esquerda ao governo, em um governo tão complexo como é um país subdesenvolvido como o nosso, exigiria, na verdade, uma reformulação dos quadros dirigentes. E o PT teve uma prática sempre de formação, mas uma formação insuficiente para dar conta de um governo de expressão nacional. Não foi criado, realmente, no sindicato, não foram criados as escolas de formação sindical. Acho que não houve ascensão de um pessoal que viesse de baixo e realmente fez muita falta. As respostas a essas críticas foram rapidamente rebatidas pelos próprios sindicalistas. A resposta que eu dou é que quem diz isso, com todo respeito, é que não produziu políticas de ter novos quadros. Daqui o Meneghel não fez falta, eu não fiz falta, os outros que cumpriram missões, ninguém fez falta porque tem política de formação, a gente faz rodízio, um presidente não fica lá a vida inteira, fica lá no máximo 2 mandatos. O apoio do movimento sindical ao governo era fundamentalmente devido ao fato de que a situação dos trabalhadores estava, sim, melhorando
e que as condições de luta, isso que precisa prestar atenção também, as condições de luta estavam melhorando para o movimento popular, para o movimento sindical. Então você tem diferenças reais em termos de melhoria das condições de vida e em termos de melhoria das condições de luta, que explicam muito mais do que a ideia de cooptação, esse apoio do movimento sindical e popular aos governos do PT. O fato é que o Estado incorporou mesmo muitos dirigentes sindicais que exerceram um papel importante no governo. Esse apoio que o movimento social e sindical deu ao governo, na minha opinião, não se deve exclusivamente a uma melhora nas perspectivas e na qualidade de vida dos trabalhadores. Lula sempre foi conhecido por sua capacidade de diálogo e de mediação. O movimento sindical teve direito, sempre foi recebido, coisa que a gente brigava para ser recebido, e não era sequer recebido. Então negociava, e aí a gente tem que dizer, graças a muitos companheiros, ex-dirigentes sindicais que viraram ministros, que viraram secretários, que trouxeram a sensibilidade para o governo do Lula, que já era sindicalista. Então é mais uma razão de por que eles foram importantes estarem lá no governo. O governo Lula, ele não é visto como um adversário, como era visto o governo Fernando Henrique. Né? O governo Lula é visto como um aliado do movimento sindical. Então isso muda a relação. O governo Lula, ele traz o movimento sindical para dentro do Estado, de fato. Antigamente, antes do governo Lula, basicamente a gente conversava com o Ministério do Trabalho. A quem você vai conversar com o Ministério do Trabalho? Bem, no governo Lula você conversa com o Ministério do Trabalho, você conversa com o Ministério do Desenvolvimento, você conversa com o Ministério da Agricultura, com o Ministério dos Diversos Sociais, Desenvolvimento Social, com o Ministério do Transporte. Nunca se ouviu tanto a sociedade nesse país. É claro que nem tudo acontece porque o governo Lula queria, mas isso acontece também porque o Fórum Social Mundial está trazendo todo mundo, os movimentos estão se mobilizando. É, você tem... Agora, tem uma coisa que é importante. Você tem interlocutor do outro lado. Uma coisa é você ter o assento. Outra coisa é você ter alguém que está disposto a te ouvir do outro lado. Ele pode não concordar com você, mas ele te ouve. Poderíamos, então, ter comemorado mais, certo? Um governo que escuta, finalmente, a voz dos trabalhadores? Sim e não. Porque, como disse, Lula sempre foi conhecido por saber dialogar e negociar com todos. E isso incluía também os empresários. Eles sempre falaram com o Estado. Eles sempre tiveram portas e canais para conversar com o Estado. No governo Lula isso não mudou. Eles sempre tiveram seus canais, os seus contatos, até porque o governo Lula é uma grande conglomeração de sujeitos políticos lá dentro, né, do Estado. Né? A diferença é que agora você tinha representantes dos trabalhadores. Agora eu vou lhes apresentar um outro importante sindicalista da nossa história, Wagner Freitas. Bancário, é o atual presidente da CUT. Ele vai contribuir muito com nossa história a partir de agora. O Lula, ele tem a característica de ser ele protagoniza diálogo. Ele dialogou com o Brasil inteiro, ele dialogou com a classe operária, ele dialogou com a classe empresarial. E essa é a característica do Lula. Você tinha um espaço para o diálogo social. Mil conferências feitas no governo do Lula. Os sindicatos nunca tiveram tanta abertura para poder expressar sua opinião e na negociação tentar obter os resultados necessários para a categoria. Meu sertão, quero tanto te ver chegar no Olhar TVT ao limite da terra e colher a grandiosidade e importância da obra para a transposição do Rio São Francisco no interior da Paraíba. O povo tem direito à água. São Francisco, água para todos. Quero ver essa gente cantar feliz. Vai ser só alegria. Olhar TVT, hoje, 21h. Recapitulando,
O que temos até agora, então? Um governo petista, que desde 1989 tentava chegar à presidência da República e que chegou finalmente em 2003. Um presidente nascido das greves operárias do ABC Paulista, o maior representante do novo sindicalismo, que colocou no Estado brasileiro os maiores e os mais qualificados quadros sindicais que o sindicalismo brasileiro produziu e que tinha como maior talento uma capacidade gigantesca de negociação, articulação e diálogo. Além disso, tínhamos uma sociedade ansiosa por transformações estruturais e distribuição de renda. Isso por um lado. Por outro lado, tínhamos uma burguesia conservadora, reacionária e machista que não estava disposta a repartir o bolo com ninguém. Seus privilégios históricos eram inegociáveis, sob o risco de golpe midiático, jurídico e político. E o que o Lula fez? Vocês se lembram da carta aos brasileiros? Aquela mesma que garantiu sua eleição? Ela dizia que todos ganhariam. E com isso, Lula conseguiu a confiança dos setores mais abastados da sociedade brasileira. Pois foi exatamente o que ele fez. Todo mundo ganhou. Lula fez um grande pacto social. Ele não mexeu nos privilégios já estabelecidos, mas fez com que o crescimento do bolo fosse dividido entre mais gente. Mas não se esqueçam, Lula estava negociando com gente que tem poder, terra e dinheiro desde Pedro Álvares Cabral. Ou pior, negociando com interesses internacionais. E o custo disso era alto, como descobriríamos em breve. Numa economia como a nossa, sétima, oitava, ou você faz o jogo do grande capital, ou você não governa. Tá? Não foi por acaso que o primeiro presidente do Banco Central do Lula não foi nem o Paulo Singer, nem o Mercadante, nem o economista de esquerda, foi o Meirelles. Tá certo? Foi uma imposição do sistema financeiro internacional, do Fundo Monetário, dizendo, se vocês quiserem incendiar esse país, vocês nomeiem um presidente do Banco Central que não seja dos nossos. Agora, se vocês quiserem paz, nomeiem um cara tipo esse aqui, parece que deram 3 ou 4 nomes para o PT. Um deles era candidato do PSDB a deputado federal e presidente do Banco Internacional do Banco de Boston, o Meirelles. E Lula descobriu que as tais mudanças estruturais seriam bem mais difíceis do que ele pensava, ou do que os sindicalistas gostariam. Em 2003, foi criado o Fórum Nacional do Trabalho, para que amplos setores do Brasil pudessem fazer uma reforma trabalhista. Logo no início do seu governo, organizado pelos ministros do trabalho que sucedem, se constitui um fórum nacional para buscar uma mudança no sistema trabalhista brasileiro. De certa maneira, implementar aquilo que a CUT, de certa maneira, constituiu como base do seu programa lá nos anos 80. O contrato coletivo de trabalho, né, a reorganização sindical, né, possivelmente fim da contribuição sindical. A perspectiva era que, na verdade, você pudesse viabilizar ali uma reorganização da classe trabalhadora e que tornasse a classe trabalhadora um dos eixos de sustentação de um programa de reformas. O fato concreto é que esse fórum não teve sucesso. Não conseguiu sair dali um projeto de lei que reformulasse o sistema de relações de trabalho no Brasil. Né? Houve bloqueios, até dentro de parte de sindicatos, empresários, enfim, não se conseguiu avançar. Havia, meu modo de ver, ali uma clareza que era necessário reorganizar o mundo sindical, o mundo do trabalho, não é? Mas infelizmente isso não se conseguiu fazer de uma forma democrática. Portanto, perdeu-se a oportunidade. Isso ficaria entalado na garganta do trabalhador brasileiro até os dias de hoje, como um grito abortado. Talvez uma das coisas mais importantes iniciadas pelo primeiro governo do PT no Brasil foi incluir a organização popular na mesa de negociação. Concretamente, era um esboço do quarto poder, o poder popular.
econômicos, avanços no campo social, de erradicação da fome e da miséria foram muitos. E o governo Lula colocou o Brasil no mapa internacional dos países preocupados com os direitos humanos, educação e democracia. A partir de 2004, 2005, o contexto econômico vai melhorando e vai dando para uma parte importante do movimento sindical essa impressão de que esse, de fato, é o nosso governo, né? Porque o desemprego se reduziu, porque a desigualdade, né? Os indicadores de desigualdade também apontam para uma queda na desigualdade, porque o governo freou, digamos, né, algumas propostas que eram contrárias, né, aos interesses sindicais. Isso tudo permitiu, e com o mercado internacional favorável, devido ao grande crescimento chinês, isso tudo permitiu um crescimento muito maior da economia brasileira. E no final de 2006, vésperas das eleições presidenciais, haviam frustrações e alegrias postas na mesma mesa. O cenário era, por um lado, de esperança, uma vez que a economia crescia e os excluídos históricos pareciam agora ser parte da negociação. Mas, por outro lado, as tão necessárias mudanças na estrutura brasileira ainda esbarravam nos limites do grande capital. O Lula assume o governo e, em primeiro lugar, frustra grande parte da base que o apoiou. Porque o seu primeiro mandato foi um mandato no qual ele nada mais fez do que procurar neutralizar o grande capital politicamente o grande capital financeiro internacional, fez concessões as mais variadas para o capital financeiro internacional, embora tenha começado a mexer algumas peças que permitiriam ele fazer a política que ele fez no segundo mandato. Seja como for, o governo Lula representou um crescimento e um avanço enorme para o movimento sindical, que queria recuperar seu fôlego nos próximos anos como há muito tempo não se via. Mas essa história eu vou lhes contar no próximo episódio.